Eu acho Pronto. que tem muito disso, mano, do brilho nos olhos, tá ligado? Acho que eu aprendi nesses anos aí que mais do que o conhecimento, mano, você tem que ter duas coisas. Primeira é o brilho nos olhos pela curiosidade de aprender e a vontade final. Que é Mano, o fazer do se eu bagulho. tenho que virar dia, noite, final de semana, o que for, me dá essa oportunidade que eu vou fazer você, eu sei lá, mano, É, bate no peito, né? Fala, mano, eu vou matar no fazer. peito, O que eu não matar no sei, você me peito. ensina, eu vou fazer. Acabou. Vai brilhar o olho. Tem um caso lá de um dos jovens que a rede já atendeu. Cara, esse pra mim é o caso mais espetacular, assim. O moleque foi. Primeiro ele foi conhecido dentro de uma oficina, aí dentro da oficina ele conversou com a mulher, né, que era empresária. E a empresária virou pra ele e falou: "Você vai no dia tal, lá no endereço tal, na Faria Lima." O moleque nunca tinha ouvido falar na Faria Lima. E aí a gente instruiu o moleque, ele foi lá e tal. Cara, mas primeiro, ele já foi meio que contratado por conta do papo que ele teve. O brilho nos olhos, a verdade, a força de vontade que ele teve para superar os desafios que ele tinha tido na vida e tal. E aí, no, nos primeiros dias, assim, era um escritório de arquitetura. Nos primeiros dias, ele via a galera que, pô, tinha feito ESPM, Belas Artes, aquelas faculdades topzera lá. E aí ele pô, o pessoal tá fazendo isso daqui e tal, como é que mexe nesse programa, qual que é o nome do programa, moleque desenrolado. O moleque foi lá e aprendeu sozinho no YouTube em 4 dias, tá ligado? E aí, mano, você fala, pô, como é que você segura um moleque desse? Não segura. Que o moleque tem, primeira proatividade de buscar o Isso que eu ia falar. conhecimento. E segundo, mano, o moleque é raçudo. O moleque enfrenta 3 horas pra ir, 3 horas pra voltar. No, como que é? A frase, não dá pra vencer um cara que não desiste. Exatamente. O moleque é. Agora ele tá estudando na Belas Artes. Aí. Agora ele tá conseguindo. Mas assim, já trilhou um caminho gigantesco. Já aprendeu muita coisa que provavelmente ele vai ver agora na faculdade. Vai ser até mais fácil, Falcão. Vai ser muito mais fácil.